Duas crianças morreram em Paragominas, no Pará, por causa da chuva que atingiu a cidade durante a madrugada. A prefeitura decretou estado de calamidade. Vamos ver na reportagem de Neiara Pinheiro. Em Paragominas, no Pará, várias famílias foram retiradas de casa na madrugada de hoje após uma chuva forte. 40% do município está alagado. Duas crianças morreram por causa das enchentes, uma de 4 e outra de 9 anos. Mas é a força da natureza, né? Peraí, olha aqui, ó. Aê, que é doido! Olha a bagulha que tá na sujeira! Olha o que de mato, pessoal! Olha isso, pessoal, isso aqui é fora do controle, é sério. Muita água, tudo, as casas. Não vi isso aqui não, ó. Moro aqui um bocado de tempo, agora estragou no Lago Verde. Cratera aí, velhinho, aqui no Balneário Bambu, aqui, ó.